Alguma dúvida quanto à regra? Obedeça meus comandos, toquem as luvas a seus cornes. Vamos acompanhar a luta de número 12 do Jungle Fight 82. Léo Vitorino, para você acompanhar com calção vermelho e preto, as luvas com detalhes na coloração azul. Já Wagner Pezinho tem a bandeira do Brasil e o calção preto em destaque no seu calção e as luvas com detalhes na coloração vermelha. É o peso pesado, é aquilo que o Roman falou. Um golpe. Já altera toda a história. Sim, são atletas que têm muito punch, então a trocação é muito perigosa. Aí você observa a movimentação dos dois. Tenta o chute baixo, o Wagner Pezinho. Você vê que o Léo Vitorino já toma a iniciativa, tomando conta do centro da Arena Jungle, indo pra cima, tentando encurralar o Wagner Pezinho. E aí você já vê a resposta do Wagner. Visão frontal, tentou chute alto, agora também frontal. Previsão de 3 rounds de 5 minutos. É o Jungle Fight 82 para você na tela do Band Sports. Os dois vão na movimentação. Você vê que vai no sentido anti-horário, tentando escapar do bote que vai colocando. O Wagner Pezinho vai tentando escapar dessa tentativa do Léo Vitorino. O Léo Vitorino vai pressionando. E o Wagner Pezinho vai tentando escapar, vai tentando fugir. É, o Wagner Pezinho rodando para no sentido anti-horário, como você colocou, ele foge da direita do Léo Vitorino. Mas trabalhou bem a esquerda ali o Léo Vitorino. Os dois na trocação. Saiu muito bem no raio de ação dessa tentativa de ataque do Léo. Chute baixo do Wagner Pezinho. Léo Vitorino fez cara ali de que não sentiu nada. Chute agora por dentro. Mais uma vez o chute baixo, Roman. O Léo Vitorino muito relaxado, muito tranquilo. Se sente bem confortável aí nesse início de primeiro round. E vai ali, continuando na sua movimentação. Tentou o Wagner Pezinho, passou no vazio. Jabzinho curto de esquerda, outra vez tentou o Wagner Pezinho, outra vez passou no vazio. E vai pressionando, ó, Léo. Um jabzinho de esquerda, jabzinho curto. Aqui na nossa frente agora os dois. Faz um trabalho ali de movimentação, dominando o centro da Arena Jungle. O Léo Vitorino. Léo Vitorino muito tranquilo, respirando pelo nariz, boca fechada. Você vê que ele tá bem consciente. E aí tenta agora partir para cima o Wagner Pezinho com a combinação, mas sem entrar, sem conectar os golpes. Menos de 3 minutos para a final do primeiro round. Chute baixo por dentro, mais uma vez do Wagner. Tentou ali soltar a bomba de direita, passando por cima ali da linha do ombro do Léo. Mais uma vez o chute por dentro do Pezinho. Agora, o Léo Vitorino acredita no seu poder de assimilação de golpes, né? Tá avançando com a guarda muito baixa. Tentou a Juliana saltada, depois a combinação com o chute alto. Léo Vitorino foi esperto, bloqueou a perna e já tentou o contragolpe. Você vê que a mão esquerda do Léo Vitorino completamente baixa. Acaba tomando cruzado de direita, mas assimila bem os golpes. E vai pra cima, tentou soltar ali o jab de esquerda. O Wagner Pezinho na combinação com o chute. Tenta o chute alto, Wagner Pezinho. Menos de 2 minutos. E sempre que é atingido por algum golpe, o Léo Vitorino faz cara de pouco caso, né? Como quem diz, não senti nada. E continua mantendo o centro da Arena Jungle. Tentou a bomba agora de direita, passou no vazio. Fez ali um gesto ali com os braços do tipo, não gostou do estilo de luta que está tendo até agora. Trabalho de abzinho de esquerda, responde o Wagner Pezinho, tentou na linha de cintura agora. O Léo Vitorino está tentando quebrar mentalmente o Wagner Pezinho, sempre tratando com desdém os golpes do adversário, muito tranquilo, relaxado, guarda baixa, e continuar cercando o Wagner Pezinho, que vai girando. Mais uma vez, trabalhando ali à direita o Léo Vitorino, mas sem muita força, menos de 1 minuto, e agora vai para cima. Trabalha na movimentação, foi bem na combinação. Responde Wagner. Já fez questão ali de dar uma pressionada no Léo Vitorino. Agora é a vez do Léo ficar colado na grade. Vai agora tentando se livrar ali da tentativa de joelhada do Wagner Pezinho, Roman. É, o Wagner Pezinho agora tenta dar um pisão no Léo Vitorino para incomodar ali o peito do pé
do atleta Léo Vitorino. Aí você viu que o Douglas Aires não via uma combatividade ali na luta, por isso trouxe os dois de novo para o centro da Arena Jungle. Chute baixo por fora, na altura da coxa do Léo Vitorino, colocado pelo Wagner Pezinho. Tentou frontal agora. Tenta o chute saltado. Chute frontal, mas não deu em nada. Final do primeiro round. Um pouco mais frio, Léo Vitorino mostrou ali muito nervosismo. E aí, Romano, na sua conta, Léo Vitorino e Wagner Pezinho, como ficou esse primeiro round? Vamos combinar também que depois da luta anterior, era difícil manter aquele nível de movimentação, alternância de posições, mas enfim. O Léo Vitorino e o Wagner Pezinho fizeram um primeiro round morno, muito estudo, muito respeito, porém o Léo Vitorino tomou um pouco mais a iniciativa, ganhou o centro da Arena Jungle, foi encurralando o Wagner Pezinho. E por conta desse domínio territorial, vou dar um 10 a 9 para ele, mas no detalhe, vamos ver se nesse segundo round os atletas soltam um pouco mais o jogo. Então dá conta 10 a 9 para você, Romano. 10 a 9 para o Léo Vitorino, no detalhe. E aí você acompanhando a Ring Girl dando o seu recado. Essa que é a Cris Lopes. Nós vimos aí a Vanessa Mesquita e agora a Cris Lopes dando o seu recado. Também anunciando o início do segundo round. E você continua interagindo, você de todo o Brasil, você ligado na internet. Hashtag JungleFight82. Só lutão pra você. Essa do peso pesado, é aquela história que a gente sempre conta. Um golpe bem trabalhado, um cruzado, um jab, um direto, pode significar o fim da luta. E a impressão que dá é que o Léo Vitorino ele vai cercando o Wagner Pezinho. E no momento apropriado ele vai soltar seu arsenal de golpes, vai vir em chumbo grosso. E aí tenta o Wagner trabalhar na sequência de chutes. Soltou ali o jab de esquerda. O Léo pressiona de novo, a cola na grade. Já responde o Wagner. Os dois trabalhando na trocação, como strikers. Até agora não vimos luta no chão. Foi bem na combinação, Wagner. Tentou ajoelhada saltada, chute alto na sequência. O Vitorino faz uma cara de pouco caso quando entra os golpes do Wagner Pezinho, que é uma coisa que eu vou te falar. Como quem diz, não tô sentindo nada. Exatamente. Só que aí a gente fica naquela dúvida. Vamos lá, Léo. Faz aquela cara de pouco amigo, parece aquele cara ranzinza, aquele tio ranzinza que a gente tem em casa, né? Toda família tem um tio ranzinza, né? É verdade. E a guerra continua nessa cara, de poucos amigos. É a guerra psicológica que acontece também no meio da luta, né? Quem quebra mentalmente o adversário tá na frente. E ó, dominando sempre o centro da Arena Jungle e o Wagner tentando trabalhar perto da grade. É a única coisa que resta pro Wagner. O Wagner Pezinho, em contrapartida, sempre que se vê encurralado, aí começa a diferir a sequência de golpes para sair daquela posição. Jab de esquerda que mandou, respondeu já o Wagner. Trabalhando bem ali. Golpe com o pé esquerdo. Pintou bem, entrou à direita. O Léo foi esperto, já pegou lá sua perna, colocou, então para baixo. O Léo Vitorino, no momento que o Wagner Pezinho soltou o jogo para cima dele, aproveitou no tempo certo, conseguiu a queda e agora está por cima na meia guarda. Vamos ver agora a movimentação. Já vai tentando ali laçar o pescoço para colocar sua pressão, Léo Vitorino. E você vê que com a perna direita ele vai fazendo um ganchinho para ajudar a livrar a perna esquerda de dentro da guarda do Wagner Pezinho. Veja como ele trava ali a perna esquerda do Léo Vitorino. O Wagner Pezinho. E continua ali o trabalho no chão, Léo Vitorino. E aí o Wagner quer aquilo justamente para quê? Para que o Léo Vitorino não consiga se livrar daquela pegada e o Douglas Aires veja que não há mais combatividade. Então por isso o Léo Vitorino vai tentando fazer ali o seu trabalho para livrar. E livrou, hein? Livrou. Mas foi bem o Wagner. Agora por cima. Alguns golpes curtos ali tentando a martelada com o punho esquerdo. Foi pra cima, pressionou, colou na grade. O Léo já fez ali o double leg, tentando colocar a luta pra baixo. Você vê que o Léo Vitorino mudou a estratégia dele, agora insiste na queda. E vai ali, o trabalho de movimentação. Veja como pressiona. Ali o Léo Vitorino colocando o seu oponente, o Wagner Pezinho na grade. Fez o giro, tentou ajoelhar do Wagner. Agora ele que tenta pressionar o Léo Vitorino. Faz o giro outra vez o Léo, coloca o Wagner na grade, menos de 2 minutos para o final do segundo round. A luta agora ficou um pouco truncada,
jogo de grade, disputa de esgrima. O tempo vai passando, começa a aparecer o cansaço físico. Sem dúvida, Romar, sem dúvida. Atletas muito pesados. Movimentação exige mais energia. Você vê a respiração ofegante ali do Léo Vitorino. Aquela respiração, nosso Marcelo Verardo, que leva a qualidade de transmissão para você, ele fala aquela respiração com a boca, né? É verdade. Não dá nem pelo nariz, você tem que tentar respirar pela boca para ver se entra mais ar. E aí o fator juventude pode começar a pesar pro lado do Wagner Pezinho, que tem apenas 21 anos contra os 36 anos do seu adversário, Léo Vitorino. Completamente cansado o Léo Vitorino. E agora o Wagner Pezinho sente o momento e vai para cima. Vai para cima na combinação ali, tentou trabalhar o dedo de esquerda, outra vez responde o Léo, chute alto. Acendeu ali o sinal verde para o Wagner Pezinho para seguir na luta. Mais uma vez, o dedo de esquerda. Exatamente, Van Bruno. Wagner Pezinho percebe esse bom momento, tá vendo que o gás do Léo Vitorino tá acabando e tá indo com tudo para cima. Menos de um minuto. Vai para cima tentando a combinação, mesmo assim o Léo não deixa que o Wagner se aproxime de maneira perigosa. Trabalha a combinação, esquerdo, depois chute baixo, agora chute alto. Mas você vê uma diferença absurda de golpe de desferidos, né? Sem dúvida. Wagner Pezinho soltando o jogo para cima do Léo Vitorino. Menos de 30 segundos para o final do segundo round. Léo Vitorino e Wagner Pezinho. É o peso pesado em destaque na tela do Band Esportes para você. Chute baixo mais uma vez do Wagner Pezinho, que também começa a cansar, hein? Também começa a cansar o Wagner Pezinho. E ele diz que não com a cabeça. É. Jabzinho curto com o punho esquerdo. Fim do segundo round. Os dois já mostram ali o desgaste natural até do peso pesado, a movimentação dos dois. Eu quero ver, Roma, quem é que vai ter o gás necessário nesse terceiro round. Porque essa que vai ser a história para definir a luta. É, sem dúvida nenhuma, agora o preparo físico vai ser o diferencial para quem vai levar a vitória para casa. Mas ficou claro para mim que o Wagner Pezinho está mais bem preparado, talvez pelo fator da idade, né? Atleta jovem, apenas 21 anos, soltou mais golpes, equilibrou as ações. Na minha visão, venceu esse segundo round. Então agora temos um round para cada lado. Você vê aí momentos desse segundo round. Tivemos de tudo um pouco, trocação franca. Ali a gente já percebe no semblante do Léo Vitorino o cansaço, respirando de boca aberta. Já não tem mais aquela mesma movimentação, aquele domínio que ele tinha da Arena Jungle, como ele teve no primeiro round. Então, tudo igual, um round para cada um. Quem vencer esse terceiro round, certamente leva a vitória para casa, Ivan Bruno. Você acompanhando conosco no canal de todos os esportes. Grandes lutas para você. Vamos acompanhar. E aí, para você, ligado em casa, hashtag JungleFight82. São milhares de participações, isso é que é muito legal. São milhares de participações que a gente recebe com a hashtag JungleFight82. Muito, mas muito obrigado mesmo de coração a você que é fã de MMA, amigo das lutas, que está nos acompanhando na tela do Band Esportes, só curtindo o melhor do MMA nacional. Daqui a pouquinho tem desafio internacional para você. Início do terceiro round. Na contagem do Romã tá tudo igual, 19-19. Para você aí em casa, e os juízes laterais, como vai ficar essa decisão? Vai para cima agora o Léo Vitorino, responde o Wagner. O Léo sabe que ele tem que imprimir o melhor ritmo, porque demonstrou um cansaço absurdo no segundo round. É, e o Léo Vitorino veio com outra postura, já veio para definir logo no início do terceiro round. Sabe que quanto mais a luta se esticar, pior para ele, que tá bem cansado. E agora vai, pressionando de novo, mas o Wagner outra vez faz questão de já evitar esse tipo de ataque do Léo Vitorino. Já faz o clinch, tenta aplicar ali a joelhada. Já grudando ali nas as mãos do pescoço do Léo Vitorino. Já laçou de novo. Joelhadinha curta do Wagner. 4 minutos para o final da luta. E aí volta o cansaço dos dois. O Wagner agarra ali. O Douglas Arizu, que não ia dar em nada a luta. Chama os dois de novo e vai haver o reinício. E a gente já observa um sangramento na boca do Wagner Pezinho. Resultado aí dos golpes, da mão pesada do Léo Vitorino. Bem lembrado pelo Romã. Boa esquerda do Wagner. Já tentou aplicar a clinchada no Muay Thai, joelhada. Clinchou, joelhou, mas aí depois da joelhada foi para a sequência e agora vai com os chutes, os pisões frontais. Menos de 3:30. Aí tentou o Léo Vitorino.
já respondeu no final. Agora impressionante como... Ali, Roman. Perdão, Ivan Bruno, só ia comentar, impressionante como apesar do cansaço, o Léo Vitorino continua sempre caminhando para frente. Sem dúvida. Tentou a bomba de direita, passou no vazio. Chute baixo na parte interna da perna agora. Chute por dentro do Wagner Pezinho. Menos de 3 minutos. Tentou alguns golpes curtos, já responde. Ali o Wagner Pezinho vai para a combinação, vai para a trocação. Trabalha a sequência. Responde o uppercut Wagner. Os dois ali no clinch. O Douglas Aires vai chegando, vai olhando. Daqui a pouquinho vai reorganizar a luta de novo, hein? Empurra e se afasta ali. No momento, o Léo Vitorino. Mais uma vez o chute por dentro do Wagner. Luta mais cadenciada, um ritmo mais morno. Eu lembro para você que ainda teremos grandes lutas e 3 delas valendo o cinturão. Tentou ali o golpezinho curto com o punho direito. Responde agora o Wagner Pezinho com o jab de esquerda. Vai de novo para cima. Olha, contrariando minha expectativa, o Léo Vitorino mostrando muito coração, caçando o Wagner Pezinho nesse terceiro round. Eu que acreditava que a juventude do Wagner Pezinho faria diferença no quesito gás, mas quem está tomando a iniciativa é o Léo Vitorino. E vai ali, ó. O Léo vai na boa, tenta pressionar, responde o Wagner. Menos de 1 minuto e 30. Luta sem muita movimentação, luta muito tranquila até. Mas também, como bem destacou o Roman, diante do show que nós acompanhamos na luta anterior, rapaz, foi uma enormidade ali aquele confronto. Trabalha ali algumas joelhadas o Wagner Pezinho. Menos de 1 minuto. E aí outra vez o Douglas Alves intervém para o reinício da luta. Vai terminar. Mais um confronto no peso pesado. Wagner Maia Pezinho encarando o Leonardo Vitorino. Vai agora para cima o Wagner Pezinho, trabalhando a combinação. Esquerda, direita. Mas o Léo continua mantendo essa pressão na posição. Menos de 30. Chute por fora agora do Wagner. E vai agora tentar imprimir o ritmo final. O sprint final. Menos de 10. Vai terminar. Léo Vitorino e Wagner Pezinho. Tentou colocar para baixo o Wagner. Agora é a vez do Léo. My party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments. Lado oficial de mais um combate nessa noite de Jungle Fight. Mais uma vez a decisão ficou com a arbitragem de mesa de Lauro Tosta, Wagner Túlio e João Emílio. 27-29, 29-28, 27-30.
Portanto, decisão dividida. Vitória de Wagner Pérez.